Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Du. Sejam bem-vindos a mais uma sexta. A minha, a nossa, a sua sexta-feira do Invocador. Galera, dessa vez aqui buscando quem? Nada mais, nada menos do que a nossa dignífica Oráculo de Vento. Ou mais conhecida como alguns, Seara. Olha que legalzinho. Essas pedras, essa semana, estão bem interessantes. Bem legal, né? O pessoal aí que juntou a pedra e não conseguiu tirar o Lushen, né, cara? Que eu vi que tinha uma galera atrás do Lushen e tal, Abigail. Então vamos lá, galera. Bom, aqui é a melhor pedida, né? Temos também aqui a Chimera. Mas vamos ver o que eu tiro aqui. A ideia é ir atrás dela com as pedras, gastar realmente essas 1.000 pedras. E, contudo, porém, entretanto, pra vocês que não sabem, eu. Cara, eu levei acho que 2 semanas, mano, pra upar a queridíssima Shaina. E como que ficou aqui? Gente, não ficou boas as runas dela. Infelizmente tá muito baixo a taxa crítica, o dano crítico tá muito baixo. Porque eu não consegui arrumar runas. Infelizmente acabei arrumando isso daqui de runa pra ela, ó. HP, mano, não tem nada a ver com HP. Só que eu não tenho uma Violent boa. Senão eu vou ter que, tipo, digamos, desmontar aqui alguém, né? E não é essa a ideia. Então, tipo, ficou meio assim, isso é meio nheco. Então a única que tinha, tipo, taxa crítica alta, tem que tirar esse 200 de HP aqui e colocar ali um ataque porcentagem, provavelmente. Ó, tipo, esse ataque aqui, ó, tá vendo? Seria uma ideia muito legal. Porque aqui, cara, tem que vir o quê? Dano crítico no lugar de CHP, mano. Então, tipo, né? Eu preciso causar mais dano com ela. Se bem que ela é extremamente apelona. Tá? Então, aqui ficou meio nheca, né? Outra coisa que eu descobri também, meio que entra sozinho, foi a questão aqui de, além de estar utilizando isso daqui, eu acho que eu vou trocar aqui mesmo por. É, daí depois aqui nesse HP 7% a gente coloca um dano crítico. Ou vai que vem uma runa melhor no futuro, então, né? Estamos esperando, hein? Vai que cola, né, cara? Ainda bem que é difícil o negócio. Daqui também é preciso aqui ter ataque, porcentagem aqui, ó. Então, né? Tá faltando algumas pedrinhas aí. O que eu percebi, referente a isso, da questão de ataque, galera, é que. É, às vezes dá pra você clica ali pra ampliar e você, por exemplo, essa melhoria aqui, ó. Aqui, deixa eu ver, ataque 22. Eu poderia ter uma converter aqui que tem flat, pera, de 15 a 30. Então eu primeiro converto, depois amplio, sabe? Por exemplo, aqui tem, ó, eu posso ampliar pra mais 22 de ataque, mas seria tão bom pegar tipo 30 aqui no flat, né? É pra isso que serve também, galera. Alguns personagens que são focados em full ataque. Que é o que eu quero, né, cara? Full ataque, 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 ataque. Matar logo. Sabe? Mas enfim, eu não tô com cabeça pra mexer nisso agora. A ideia é só fazer os vídeos. Eu só quero mostrar como que ficou a Maluna e ela. Tá? A taxa crítica tá muito baixa. Mas a ideia tá dando certo. Sabe? Maruna aqui, pá. Deu bem certo porque elas procam demais. Então eu consigo fazer o que eu quero. Ainda nesse vídeo, vamos ver como é que ela se comporta no dragão. A ideia tá full no dragão, mas vamos lá, sem mais delongas, porque eu já estou demorando demais com esse vídeo. Vamos evocar aqui as pedras. Lembrando que vai ter lendário, tem pergaminho de escuridão, tem dois LD, na verdade, um de vento e dois MS. Então vamos aqui primeiro para as pedras. Lembrando que. Nossa, raio de primeira, cara! É a oráculo! Ah, não é, mano? Olha só. Se eu não me engano, eu já tenho essa dama aqui. Eu fui de pra lápis. Então, Nat 4 aqui. E pá, já, aquela aqui, ó. Então, já tenho. Né? Mas, eu uso a lápis ou pra de. É fui pra de escuridão ou pra de luz, tá? As pedras são uma coisa que daí eu vou comprar mais pedras no futuro com o dinheiro da guilda ou com o dinheiro da fadinha, 3 estrelas. Ah, Gudu, mas você vai upar tudo em
em Pegasus, você não quer tirar um MS e tal? Pô, depois eu tiro, né? Vai que cola, vamos. Porque diz a lenda que esses personagens aqui, eles têm uma porcentagem de aumentar a chance de vir um Net 5, entendeu? Tipo, aumenta 0,15%, né? Bah, não sei se é verdade. Eu vou precisar muita food agora, porque tá chegando numa fase do jogo que eu preciso fazer os 3 estrelas, né? A Shaina e a Maruna ali. E eu não tenho Raybon suficiente, então o jogo se tornou extremamente monocáustico, cara. Certo, tá muito chato. Já vi a arqueirinha que tava ali. Nossa. Nossa, que ruim, cara. Caramba, mano. Nenhum luxo, hein, velho. My God. Nossa, foi só aquele. Aí veio um raio da T5, hein? Eita, mais um 4 estrelas. Caraca, mano, eu tô de cara com esses Jack da Lanterna, velho. Na moral. Só vem Jack da Lanterna, mano. Que porcaria! Porcaria! É, não foi desta vez, meus queridos, meus amiguinhos. Caçador. Mil Pedras e a Oráculo não viveu muita Amazônia. Vai que eu tiro a Amazônia de luz aqui, vai ficar louco, mano. Ah, esse tubarão chato de novo. Deixar o. Oia, mano. Eu acho que eu já tenho esse Tailwhist. E o pergaminho lendário é óbvio, né? Net 5, vai, vai, Net 5, vem! Ah, você tá de sacanagem, cara. Vem um Tailwhist de água, mano, é sério. Puta que pariu, galera. A minha dose. É muito triste, mano. Decepcionante. Decepção. Dá vontade de usar esses personagens, esses quatro estrelas aqui. Cadê? Eu acho que eu não tinha Tailwhist ainda. Não sei. Prontinho. Pra dar de food. Mas tenho bastante 3 estrelas aqui. Esse daqui é para o dia que vier ali, um sonho. Sonho de verão. Esse tubarãozinho 3 estrelas, mano, LD, cara, eu já tenho ele. Não me convence. Sério, mano, esse tubarão ele não me convence, cara. O Tailwhista de. Aqui, ó, já tenho também, ó. Também é outro personagem que não me convence. Se ele é bom ou ruim, não sei. Vou guardar só um. Outro eu vou dar de food. Esse tubarãozinho sem vergonha, cara. Não sei se ele é bom. Mas eu já tenho um. Vai entrar aqui de food pra esse outro. Eu vou pegar alguns aqui. Porque eu tenho muitos monstros agora. Três estrelas. Por isso que eu resolvi fazer o vídeo. Eu preciso de mais food, muita food, pra poder deixar lá as 6 estrelas, né, galera? E tá bem difícil. Bom, galera, infelizmente nenhum Net 5, Cearita não quis dar as caras por aqui, infelizmente. A gente fica decepcionado porque o jogo, né, cara, você junta, junta, junta e não tira. Mas, em compensação, né, semana passada... Veio a nossa Shine nas pedras, muito bom. Esse daqui eu tinha que colocar como food do Lushen, né? Fazer uns Lushen louco aí. Esse daqui poderia ser food de Tino. Aqui, ó, fazer várias, mas só que não. Tem food dele mesmo. Vai bom 4 estrelas. Esse daqui da onde que é esse daqui? Nossa, pequeno, velho. Nem uso, velho. Nem uso.
fadinha. Parece que essas fadas aqui pra fada de luz tá sendo muito interessante também. Então, assim, o jogo atualizou, cara, de um jeito, mas os summoners, depois que eu fiz a Maruna, a Shayna e a Sabrina, meio que o meu objetivo. É óbvio que eu continuo com a guilda, empurrando com a barriga. Mas, cara, vou levando, vou levando. Ó, esses personagens que eu não quero fazer upskill ainda, então, tipo, cara, vamos. Tô focando em outras coisas. Então, tipo, ah, vamos fazer tal personagem. Ah, agora eu vou focar, mas podia ter focado lá atrás. Sabe? Às vezes eu penso nisso. Falei, ah, eu podia ter focado no personagem bem lá atrás. Eu, tipo, ah, vou focar nele lá atrás. Porque agora aqui, putz, até eu tava guardando os elefantes por causa do basalt. Mas, nossa, veio um pouco 3 estrelas, né? Porra. Uma decepção isso, cara. Podia fazer upskill pro. Mas eu não tô usando também. É outro problema quando você não usa o personagem. Não usei um que tava level 5 ali, já percebi a cagadinha, mas já foi. Aí eu tenho que upar esses outros bonecos que não tem nada a ver. Opa! Cirilo Conrad, cara, obrigado pela inscrição, meu querido. Seja bem-vindo ao canal do Dufcel. Bom, galera, então é isso. Eu vou continuar fazendo o farm ali. Agora não sei se eu dou de food ou continuo, porque eu não vou usar o personagem lá, então, cara. Eu não vou usar Não vou focar nesses personagens de food aqui, tipo, que nem precisa do Lucian. Tem o Jojo pra fazer de food, tá ligado? Então, putz, cara. Vou esperar, assim, eu tô na fase de upar as. De upar as gêmeas, cara. Aí depois, pá, upar as gêmeas, pô, vai lá e pega food pro segundo Lucian. Que eu nem sei se vou usar double Lucian, nem compensa. Mas, enfim. O Basalt, cara. Cara, tem esses personagens aqui sempre, então vamos evoluir aqui. Beleza. Tudo 4 estrelas, uma maravilha. Mas. Bem, e agora? Tubarãozinho aqui, ó, tá aloprado. É o que tem pra hoje, cara, é o que tem pra hoje. Agora, o taoísta, cara, eu não sei se eu tirei ele daqui, eu coloquei aqui. Eu sei que eu peguei um taoísta já, cara, assim. É o Gun Piwong. Aí eu tava tudo ali, eu falei, ah, vou jogar taoísta assim, mano. Mas tem esse taoísta aqui que é de escuridão. Mas eu não sei, cara, se eu vou usar esse taoísta de escuridão em alguma coisa. Eu termino de upar as skills do taoísta lá e depois upo as skills desse carinha aqui. Mano, tipo, ele é 3 estrelas, velho. Mano, é um mob 3 estrelas, mano. Então, cara, eu tenho acho que outro taoísta aqui, ó. É 4 estrelas, mano. Ah, mas é um Dark, não sei o que, Gudu, você não pode jogar fora porque você já tem dois e blá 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 blá. Olha, porra, cara. Ele é desafado, né, mano? Bom. Cadê? Tá aqui, ó. Vou dar de skill pra esse daqui. Deixar o vermelhinho que já tá ali. Depois, já que eu vi que tem o de água, tem o de darkness, guarda pro de luz, que nem o pessoal fala, cara. Vai pro de fogo, sem dó nem piedade. Já tem um, né, azar. E é isso aí. Então, gostou do vídeo ou não gostou, deixa o seu like, curta, compartilhe. Críticas, sugestões, comentários aí na descrições do vídeo. Digo, nos comentários. Ah, cadê o bicho? Aqui. Vou lá tentar terminar de fazer aqui, ó. Vai sair do forno mais um. Mais um 5 estrelas aqui. Né? Mais um Rainbow 1. Aqui também tem mais um, ó, 4 estrelas. Aqui eu só vou precisar de 4. 4 para 4 estrelas. Aqui eu vou precisar de mais.
Esses monstros aqui vão virar monstros 4 estrelas para dar de food, tá? Vou dar de food aqui também. Eles estão terminando de pegar o level deles. Essas fadinhas, cara. Na verdade, acho que não é nem essa fada, mano. Tem que dar de food, cara. Porque eu tenho um novo personagem, né? Ó, fada e pixie. Então não sabe se é pixie, se não é. Porque o que acontece, tá? Aqui, ó, tem a Fran. Que é essa daqui, ó. Quer ver? Aqui, ó. Achei. Que é a fada rainha, ó. Que é a Fran. Se você jogar qualquer fada, vai como fada rainha. Só que você tem fada e tem a pixie. As duas são dois tipos de fada diferentes, entendeu? Aí eu já não sei, cara. Sabe? Porque aqui ela não tem elemento. Não tem, cara. É muito bizarro, né? Mas aqui tá mais perto como fada. Aí ela vai e vira a Eileen. Ou eu vi lá também o pessoal jogando tipo a Cherry. No caso, o pessoal tá jogando tipo as Pixie em cima da Fran. E também deu certo. Deixa eu até ver o vídeo aqui, cara. É Ups, Kill, Fran. Tipo, ela é a fada comum, cara. Então o rapaz, ele usa no Fala, vídeo. cara. Ele usou a fada comunzinha mesmo, tá? Não usou a Pixie. E upou uma skill com a fada comum. Parece que eu queria deixar atento. Então é essa fada aqui, ó. É esse tipo de fada aqui, entendeu? Então, beleza. Resolvido. Vou guardar essas fadas. Eu tava guardando a Pixie, sei lá, sabe lá Deus por quê. Acho que eu errei miseravelmente. Então, daqui a pouco a Shaina já vai estar 5 estrelas. A Maruna vai demorar um pouco, infelizmente, porque o jogo tem dessas coisas assim. E o que mais eu vejo assim, o que mais acontece, cara, no Summoners pra mim, é que simplesmente, agora que eu precisava colocar os bichos 5 estrelas, não tem missão para deixar os bichos 5 estrelas, cara. Sabe? Tipo, porra, é muito revoltante. Mas fazer o quê, né? Mas que tem dois aqui, esse daqui eu vou ter que guardar. Esses outros aqui estão upando, sabe lá Deus pra quê? Ah, esse aqui era upskill pra lápis também, ou pra coisa. Mas o dia que eu for fazer, mano, esses bonecos, cara, que eu tiver empolgado, aí beleza, deixa pelo menos arrumar. Agora vamos focar só nesse boneco aqui. Ah, vamos focar lá e tal. Ah, tô fazendo tal. Aí deixa um fora, daí fica fazendo a coleção dos bonecos, entendeu? Dos sumos. Coleção dos sumos. Eu tenho até, olha aqui, ó. Homúnculos, cara. Tá parado. Sério, tá parado. Bom, chega. Até o próximo vídeo. E fui!